E nós estamos aqui na Ego e nós temos um recado para você que usa dentadura. E olha, é um recado muito importante que o Dr. Carlos vai passar. Presta atenção o porquê de você fazer o seu tratamento de prótese e protocolo. Mara, a dica que a gente quer dar é o seguinte. Você que usa dentadura ou prótese, quando você perde os dentes e continua usando uma prótese, uma dentadura, o seu osso vai começar a diminuir. E essa diminuição óssea, ela não para. Nós chamamos isso aí de atrofia. Como que você faz para parar isso? Fazendo seu tratamento de implante, ou seja, uma prótese protocolo, se for o seu caso. Então, não deixe de procurar o dentista, procura a gente aqui na Ego, que a gente vai estar orientando um pouco melhor, mano. Agende seu horário, é a hora agora de você começar a fazer o seu tratamento. Vem na Ego.